Okay, welcome everyone. We're now ready to start taking questions. Okay, guys, we're now out of. É hoje, é daqui a pouco. Times já no aquecimento para a estreia, para conquistar, quem sabe, os primeiros três pontos da UEFA. Vamos nessa. A partir de agora, a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. É o Bayern de Munique e o Barcelona. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Rola a bola na UEFA Champions League, vamos nessa! É o jogo de estreia da fase de grupos. O Bayern de Munique escalado, confirmado na tela. Neuer no gol, Hernandez está pronto para jogar com De Ligt no miolo da defesa. Coman está escalado com Gnabry, os dois mais abertos. E ainda tem Patrick Schick comandando o ataque. Bateu mal, anda em cima do goleiro. Olha como o Barcelona começa o jogo. No gol, Ter Stegen. Frank de Jong está escalado com Busquets pelo meio. E Lewandowski fecha a escalação comandando o ataque. É só caprichar para fazer. Era só fazer para abrir o placar, Caio. Comecinho de jogo, que chance! Uma chance que pode custar caro lá na frente. Thomas Müller. Schick. Caio Ribeiro, é dia de estreia da UEFA Champions League. Todo mundo de olho nesse grupo, é o grupo da morte, amigo. É sim, os times deram azar no sorteio. A disputa por uma vaga nesse mata-mata vai ser acirrada. E os times sabem que é fundamental estrear bem, para não passar nervoso depois. De Jong. Roubou o limpo, na boa, na moral. Recupera a bola. Schick. Vai descendo, ganha campo. Gnabry! Gol! Do Bayern de Munique!
partida vai dar uma esquentada com esse gol. O jogo vai ficar emocionante. Sai o Barcelona, recomeça o jogo. O Barça atrás. De Jong. Messi com ela. Robert Lewandowski. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Perto da metade. Resultado apertado até aqui. Barcelona perdendo o jogo. Análise do Caioba. É claro que seria melhor fazer 1-1 antes do intervalo. Mas o time não pode se afobar. Tem que fechar os espaços sem a bola. E buscar a virada com... Tem espaço, dá para partir. Aqui tem goleiro, bela defesa. É escanteio. O Barcelona tem a chance do empate, quero ver. Bola curta, pode ser ensaiada. Cortou, vem pro meio. Subiu demais o chute, passou longe do gol. A posse de bola do Bayern de Munique na partida está muito baixa, mas a estratégia até aqui vem funcionando. A tática de dar a bola para o adversário pode rolar, mas a marcação não pode dar mole. Escanteio a ser cobrado. Atenção, escanteio na área. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Tá aí, final do... Etapa final, vamos nessa! Primeira rodada da fase de grupos da UEFA Champions League. Retoma a posse da bola. Passe pro Chic. Vai pro gol! Que pancada! Ela passa sobre o travessão! Que tiro! Muito se falou da situação do Kimmich. É hoje o dia de reencontrar os antigos companheiros, Caioba. Mas isso serve de motivação. É até bacana reencontrar a galera. E a obrigação dele é com o clube atual. Vai sair do empate! Afasta o goleiro! Afasta o perigo! Chegamos à marca de 15 minutos. Faltou um pouquinho. Lateral. Frank De Jong. Lionel Messi. Segue com a bola no ataque. Cara a cara para empatar. Tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? Sem nenhuma chance pro goleiro nesse lance. O jogador tava perto demais do gol. Aí não tinha como errar. Bela finalização. 1-1 no placar, jogo aberto. De Jong. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Salva, grande chance, desvia. Substituição, o Bayern de Munique usa o banco. Prefere ir por dentro, pega firme o goleiro.
Acabou a especulação. O Manchester City confirmou que abriu os cofres. Finalmente anunciou a contratação. Acho que é uma boa contratação, Villani. O time foi cirúrgico no mercado. Mandou bem. O Barça não desiste, acredita na vitória. Finalzinho de jogo, atenção! Pula, sai do chão, já virou o caldeirão, a torcida canta. Apoia o time no finalzinho do jogo, Caio. Eles querem o gol da vitória e não vão parar de cantar. Pra desempatar, atenção! Gol! Palmas de pé pra você! Que chute foi esse! E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Villani. Mas o adversário vai gastar o tempo. Vai cozinhar o jogo. Messi bate a marcação, o ET. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. E ele aponta o centro do campo. Apita pela última vez. Vejam. Just a couple of questions for you. Thank you for your time. Gracias por su paciencia. Las preguntas comenzarán enseguida. Y con esto concluye la...
da Espanha para o mundo. Atlético de Madrid, Barcelona, ao vivo, jogo exclusivo. Logo mais, daqui a pouquinho. Opa, estamos chegando com chuva e tudo. Sejam bem-vindos. A EA Sports transmite tudo ao vivo a partir de agora para você. Meu nome é Gustavo Villani. Tenho aqui ao meu lado, nos comentários, o Caio Ribeiro. La Liga Santander está chegando ao vivo para você. Daqui a pouquinho a gente acompanha junto todos os lances. É Atlético de Madrid e o Barcelona. Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo. E um jogo bem movimentado, Villani. Rafinha da mole perde. Olha como o Barcelona começa o jogo. Do gol Ter Stegen, Frank de Jong está escalado com Busquets pelo meio. E Lewandowski fecha a escalação comandando o ataque. Caioba. A tabela mostra que os três pontos fora de casa podem catapultar o time à liderança da competição. Para brigar pelo topo, o time precisa manter o embalo. Então a vitória é muito importante. É um campeonato. Pode fazer para desempatar. Ah, queima-roupa sensacional, Caio. E a finalização foi de muito perto, Villani. Ele foi bem demais. Bola direto, viaja para a área. Pula, sai do chão. Esse é meu goleirão. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Passe interceptado, leu bem o lance. Lewandowski, Messi, defende o Black. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Griezmann com ela. Olha o corredor por ali. Bateu pra fora. Mano a mano, ele encheu o pé e perdeu. Exagerou na força, Villani. Bateu forte demais e acabou isolando. Estádio São Mamés em Bilbao. Bola na rede. Guga, foi o segundo gol do Bilbao. Anota lá que é dele, gol do Luiz Muriel. E foi o... Se fizer, passa à frente. Pega o goleiro. Rafinha, bola viaja para a área. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Liso, passaram um sabonete no menino. Desculpa a interrupção. Confirmando, gol na rodada do Atlético Bilbao. Gol que bota eles na frente, 2-1 no placar. Ih, rapaz, olha a pressão. Fez o recuo, o goleiro pode pegar com as mãos. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Arbitragem ergue os braços e apita pelo... Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Toma limpo para acabar.
festa. O Memphis Depay jogou abaixo do esperado no primeiro tempo. Caio, quero te ouvir. Impossível elogiar a atuação dele nesse empate até aqui, Villani. Tá muito apagado. A gente sabe que ele pode render muito mais que isso. Não passa da defesa. Valeu a pressão já perto do gol. E o goleiro fica com a bola. Parecia ter perigo ali. Veio Mansa, no entanto. A chance era boa, de cara, mas a finalização foi péssima. Bola metida, olha só, nas costas da zaga. Gol! Placar aberto, merecido! Gol de quem domina o jogo, Caio. Perfeito, o gol já estava maduro e a equipe merecia inaugurar o placar. Vamos ver a repetição da jogada? Olha que lindo passe do Messi. E não é surpresa para ninguém o Messi guardar. Lá no cantinho, raspando a trave. Eu confirmo, placar 1-0. Fique ligado na EA TV, La Liga Santander. Em breve, ao vivo para você. Atlético de Madrid contra o Vila Real. Tem tudo para ser um bom jogo, Villani. Marcos Llorente. Ele vai descendo com opção. Ter Stegen, tranquilo. Olha aí a estatística, Villani. A bola não está chegando redonda lá na frente, em condições de finalizar. Aí complica para o time buscar o empate, mesmo com uma desvantagem pequena no placar. E ter a bola já é um início, Caioba. Quem sabe agora, para quem não está jogando nada. A torcida quer o empate depois dessa boa recuperação de bola. Ainda tem jogo. Desarma, mata o ataque. Antoine Griezmann, em profundidade nas costas da zaga. Opa, jogo parado. Um pouquinho para lá, outro pouquinho para cá. Milimétrico, Caio. Exato, lance muito difícil para arbitragem. Mas estava um pouco à frente, sim, para alívio da defesa. Rafinha com ela. Gol! Foi uma conclusão precisa. E há uma distância que não deu nenhuma chance para o goleiro. Ele soube achar bem um espaço ali no meio da marcação para finalizar para a rede. Mostrou excelente visão de jogo. E Esportes informa 2-0 no placar. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Kessié. Fim de papo com vitória do Barcelona. O time construiu a vantagem de 2 gols e meteu 3 pontos na conta. Belo resultado.
do chão. Esse é meu goleirão. Gracias por su tiempo. Le agradezco que haya aceptado contestar a estas preguntas. De nuevo, gracias por su tiempo. Show them heroes, feel it. We are the anger, the hunger. We show the heroes, feel it. Alright, one more time. We show them heroes, feel it. We are the anger and the hunger. We show them heroes, feel it. We are the anger and the hunger. Holy water, crying like the altar. Okay, welcome everyone. We'll be starting with the questions now. Okay, guys, I'm sorry to say é hoje, ao vivo, dois grandes do futebol europeu pela fase de grupo. Boa noite para você que acompanha a gente na tela da EA Sports. E que noite de futebol. Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. Hoje a parada é ao vivo, fase de grupos da UEFA Champions League. É Barcelona contra Inter de Milão. A noite é de futebol europeu, mas também de reabilitação para os dois times que entram em campo. A estreia na rodada anterior, pela fase de grupos, não foi boa. Os dois perderam. Messi recebe. Posse de bola da Inter de Milão. Olha como o Barcelona começa o jogo. Do gol Ter Stegen, Frank de Jong está escalado com Busquets pelo meio. E Lewandowski fecha a escalação comandando o ataque. Hoje o matador Lewandowski está em campo. Obviamente a gente vai ficar de olho nele, Caio. Tem muita inteligência na criação, Villani. Normalmente é quem arma as melhores jogadas da equipe. E hoje, de muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Preferiu bater curto por ali. Vai bem na marcação para bloquear. A Inter de Milão está escalada confirmada. No gol, André Onana. De Vrij entra com o Skriniar do miolo da defesa. Barella está escalado com Brozovic pelo meio. E Lautaro fecha a escalação com Lukaku no ataque.
despacha a bola dali. Lewandowski na habilidade, passou. É gol! Sai o zero do placar, Caio! Gol de quem já estava martelando há algum tempo, amigo! Tava sim, Vilani. Eles estavam procurando esse gol e dominando completamente a partida. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E o Lewandowski percebeu que tinha espaço para arriscar. E foi objetivo na jogada. A meia distância, pegou bem na bola e saiu com o endereço certo. Inicia o jogo com a Internacional tocando na bola. E agora está atrás do placar. Albas para ele. Se antecipe e corta o passe. Foi bem no lance. Desarmou legal. Mandou para a lateral. Chegamos à parte final do primeiro tempo. Barcelona na frente. O jogo é pegado, Caioba. Tá fazendo um bom jogo, Vilani. O time só precisa ter consciência que não dá para se acomodar com 1-0. O mais importante é garantir essa vantagem até o intervalo. E aí sim, tenta ampliar no segundo tempo. Boa defesa! Não deixa entrar. Bateu curto por ali mesmo. A Internacional de Milão tem a reposição, o arremesso. Busquets. Lewandowski. Arbitragem pede mais um minuto para ser jogado. Corta a defesa na área. Sou o apito pela última vez na... Rola a bola e se ela rola, deixa ela rolar. Segundo tempo. A Internacional até aqui vai perdendo por um gol. Lewandowski em noite inspirada, Caio. O gol que ele marcou fez toda a diferença no placar do primeiro tempo, Vilani. Claro que eu vou dizer que ele está bem em campo. Defende, defende bem. Bateu, bola viaja para a área. Tava ligado para afastar o escanteio. Messi com liberdade na ponta do jeito que ele gosta. Bola da defesa, o ataque fica pelo caminho. Bola enfiada para correr. Diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Esse gol tinha que ter replay mesmo, mal deu para ver a bola viajando pro gol, de tão forte que foi a finalização, não tinha como defender não. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Interceptado, era bom o lance. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Ela sai em arremesso para o Barcelona. Jogo parado, substituição na Inter. Sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Estão marcando bem alto, olha o arrastão, querendo a bola.
La Liga Santander, mais um jogo com promessa de muita emoção. Barcelona contra o Celta de Vigo. Eu estou esperando uma boa partida, Vilani. Potencial as duas equipes têm. Robert Lewandowski. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Perdeu, acabou com o contra-ataque. Calhanoglu. Vem descendo em direção ao gol. Para na marcação, o cruzamento está bloqueado. Tem rede balançando. Sobra campo e ele dispara. Chega para arrepiar. Tomar sair com a bola dominada na hora H. Tá acabando. 43, segundo tempo. Para o árbitro. Falta para o Barcelona. O técnico resolve mexer no time. Rafinha com ela. Toca para o Pedri. Termina o jogo. Vitória do Barcelona. Essa vitória foi muito importante para o time se recuperar da derrota na estreia. Com 3 pontos em 2 jogos, o clube está na briga por uma vaga no mata-mata. Just a moment of your time. Yeah, no further questions, thanks. Yeah, this is a smash.